E a Lourdes, ela tinha feito uma cirurgia
e tinha um problema na coluna. Aquela e na cirurgia o médico cortou o tendão que movimentava a perna dela, uma das pernas, eu acho que é a perna esquerda. E então, sabe aquele aparelho que antigamente as crianças que tinham paralisia infantil usavam? A Luz usava aquele aparelho direto no pé. E ela sentia muitas dores e tudo mais. E fez um monte de tratamento que não tinha jeito, porque o tendão é o que dá do cérebro, manda para o corpo a ordem do movimento. Mas ela não faltava. Domingo sempre encontrava com ela na igreja pela manhã. E dia de ter, ela vinha de reuniões, mas ela mora lá depois do padre Astáquio. E aí o que acontecia? Ela vinha às reuniões, mas a ceia ela não deixava de jeito nenhum de vir. A não ser que ela não pudesse nem andar, aí ela não vinha. E a dona te louvou, né? Eu fiquei entristecida, é claro, mas ela é um testemunho para nós, que ela teve uma vida que agradou a Deus. Nós, os de fora, somos testemunhas disso. E eu estava pensando na cruz. Porque a gente pensa no sacrifício do Senhor Jesus e às vezes a gente acha que eu estou celebrando a ceia. Aí é só ceia. E às vezes a gente não tem consciência do significado da ceia. A Luz, graças a Deus, viveu até os 82 anos. Criou sua família, ela tem bisneto. Ela é zelosa pela palavra de Deus e ela trouxe os binetinhos para a gente poder consagrar o Senhor aqui. Ela orava, ela intercedia, ela foi minha intercessora durante muito tempo e a gente intercedia uma pela outra. Uma mulher de caráter, uma filha de Deus. O pai dela, se você já ficou hospedado em hotel, muitos hotéis, não sei agora, mas tem na mesinha de cabeceiro um Novo Testamento, vocês já viram? Foi o pai dela, que era do começo dos Gideões, não igual aos Gideões da igreja. Eles começaram a fazer isso em todo o Brasil. Foi o pai da Lourdes. Eu não o conheci. Mas sentindo essa emoção, né, e esse entendimento, aí o Espírito Santo trouxe à minha mente isso que muitas vezes nós fazemos como religiosos. Mas Deus quer intimidade conosco. Deus quer que nós entendamos que o sacrifício da cruz não foi só uma coisinha que aconteceu. Foi toda a Trindade envolvida para que você e eu não morrêssemos e ficássemos eternamente mortos. Para você e eu vivermos, o Senhor Jesus deu a sua vida. É um projeto grande. Mas gostaria que você pegasse o seu cálice com o seu pão. Quem não sabe, abre de cabeça para baixo, tá? Porque senão o pão voa. Aí você vai pegar, pode abrir o seu cálice aqui. Aí tem que abrir para ela. Deixa eu abrir. Dá para ir? Dá para ir? Dá para ir. Tá. Ele é dentro. E aí a gente pensa assim, não, vou viver até o final dos tempos. Para a gente que vai, tá tudo bem. O ruim é para quem fica, né? Diz assim a palavra do Senhor em 1 Coríntios 11:23. Porque foi recebido o Senhor que também entreguei a vocês. Que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão. E tendo dado graças, partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado em favor de vocês. Façam isto em memória de mim. Da mesma forma, depois da ceia, ele tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Façam isso sempre que o beberem em memória de mim. Porque sempre que comerem deste pão e beberem deste cálice, vocês anunciam a morte do Senhor até que ele venha. Portanto, todo aquele que comer o pão ou beber do cálice do Senhor indignamente será culpado de pecar contra o corpo e contra o sangue do Senhor. Examine-se, pois, examine-se cada um a si mesmo, e então coma do pão e beba do cálice. Pois quem come e bebe sem discernir o corpo do Senhor, come e bebe para a sua própria condenação. Por isso há entre vocês muitos fracos e doentes,
e vários já dormiram. Mas se nós tivéssemos o cuidado de examinar a nós mesmos, não receberíamos juízo. Quando, porém, somos julgados pelo Senhor, estamos sendo disciplinados para que não sejamos condenados com o mundo. Então, essa situação que a gente vê aqui, da morte do Senhor Jesus, ela é muito ampla. Mas uma coisa que eu quero pedir para você agora, você tem que ficar de pé, quem puder, com seu cálice na mão, seu pão na outra, feche os seus olhos e fale, olha ao Senhor. Olha ao Senhor, pedindo a Ele que te traga a revelação do que foi que aconteceu, o preço que foi pago, para que não seja mais uma coisa do culto, uma coisa da reunião, uma coisa que o crente faz, mas que seja uma revelação do Espírito Santo, para você saber como você é amada, como você é amado, que o Todo-Poderoso que deu por você, por mim, por cada um de nós, por aqueles que ainda não nasceram, por aqueles que ainda não conhecem. E Ele, além dele dar a sua vida por nós, Ele agora habita dentro de você. Ele habita dentro de você, para que onde você for, com quem você estiver, a presença dEle, a vida dEle possa fluir através de você. Pai, em nome de Jesus, nós te agradecemos por esse dia e por tudo que o Senhor tem feito. Agradecemos porque podemos, em memória do Senhor, celebrar a ceia, porque o nosso coração anseia e aguarda a tua volta. Mas nós declaramos com o pão e o vinho, que o pão, o corpo do Senhor, o vinho representando também o sangue do Senhor Jesus. O Senhor se deixou ser partido por nós. O Senhor é o nosso alimento, é a nossa vida. E o sangue do Senhor representado pelo vinho foi o sangue derramado que pagou pelos nossos pecados. Nós não queremos ser religiosos, ó Deus, e olhar as coisas por um prisma que todo mês a gente faz isso. Mas que a cada momento, e cada vez que lemos a palavra, que ouvimos a palavra, que celebramos a ceia, o nosso coração agradecido, cada dia mais se submeta ao Senhor. Por isso, pela fé, em nome de Jesus, nós consagramos este pão como corpo de Cristo, o vinho, o suco, como sangue do Senhor Jesus Cristo, e em memória do Senhor Jesus, até que o Senhor volte. Mais uma vez, nós celebramos a ceia para declarar aqui na terra e nas regiões celestiais que nós cremos e aguardamos o dia em que o Senhor virá nas nuvens para buscar todos aqueles que se entregaram ao Senhor e buscam a santificação. Em nome de Jesus, nós oramos e agradecemos. Juntos então, comamos o pão e bebamos do cálice. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Quero chamar a nossa futura pastora Liara, filha da nossa futura, pode se assentar, você vai falando com Deus. Prepara seu coração que não acabou não, está só começando. Amém, Jesus. Ei, pastora Martim, vem cá também. Nossa, privilégio, né? Mas será, com certeza. Você já é, só não derramou o azeite. Deixa suas mãos, nós vamos orar pela pastora Liara. A pastora Fátima vai orar por ela. Você vai orar, porque Deus vai falar através dela. Amém, Jesus. Ela morava aqui, agora está morando em Portugal. E ela, o Senhor a trouxe, e eu falei com a pastora Fátima: traz ela para contar o que mais. Então ela vai te falar a palavra do Senhor. Amém, Jesus. Feche as suas mãos e abra a boca. Comece a orar por ela. Pai querido, Pai amado, ó Deus, muito obrigada pelo privilégio que o Senhor está nos dando nessa tarde, ó Pai. Eu agradeço ao Senhor pela vida da Liara. Agradeço ao Senhor pelo cuidado do Senhor para com ela. Pelos grandes livramentos que o Senhor tem dado para ela. Livramentos que ela pode ver, livramentos que ela não pode ver. Ó Deus, que o Senhor a use nessa tarde. Ó Deus, fala com ela, Pai, para que ela possa transmitir não aquilo que ela quer, mas aquilo que veio do Senhor, ó Pai, para ela.
se ela seja guiada, orientada e direcionada por Deus Espírito Santo. Seja uma tarde de cura, uma tarde de livramento, uma tarde, ó Pai, de milagres. Eu oro e já te agradeço, ó Pai, em nome do Senhor Jesus. Amém? Nós concordamos. Tá uma lembrancinha do chá com Deus. É só uma lembrancinha dele. Cumprimento a todos com a paz do Senhor. Amém, Jesus. Bom, irmãos, eu gostaria de agradecer a Deus por essa oportunidade. 25 anos, eu estava olhando ali, 25 anos. Eu lembro quando o chá com Deus ele nasceu e junto com ele foram os dons e talentos, né? E foi um tempo muito precioso. E hoje está aqui, depois de tanto tempo, eu vejo que esse ministério, ele existe porque o Senhor é quem fez nascer. Meu Deus. O Senhor, ele gerou esse ministério no céu e trouxe até o coração da pastora. E vendo tantas intercessoras aqui já há tanto tempo, né, são idosas, e tem jovens também intercedendo, eu fico com meu coração muito feliz porque eu vejo o que está acontecendo ali em Portugal, é um reflexo que está acontecendo aqui também. Aleluia! Tudo depende do posicionamento, do nosso posicionamento, né? E eu quero agradecer a pastora Fátima por essa oportunidade. Ela quando me falou, a pastora, eu falei assim, eu não tenho chamado a pastora não, mas assim, seja feita a vontade do Senhor. Amém. Eu quero pedir os irmãos para abrir Lucas 24:45, é um versículo que saltou os meus olhos. Eu falo que o deserto ele tem me feito florescer no presente mesmo, porque toda vez que eu leio a palavra, mesmo já tendo lido, né, algumas vezes, tem versículos que eles saltam. Por isso que a palavra do Senhor ela é rema, ela é viva para a gente, porque ela vai se renovando a cada dia. E em Lucas 11:24, Lucas 24:45, diz assim, isso é Jesus depois de ressuscitado, ele chega para os discípulos, e é só um pedacinho que eu vou ler, que fala assim, Lucas 24:45. Então lhes abriu o entendimento para que pudessem compreender as escrituras. É só essa parte que eu quero ler, porque eu quero pedir ao Espírito Santo para estar aqui. Ele já está aqui. Amém, a presença do Senhor foi muito forte no louvor. Muitas das vezes não precisamos de grandes, né, instrumentos, de grande coisa. O que o Senhor deseja é o nosso coração rendido a Ele. Amém. Porque o louvor é uma adoração que sobe, né? Ela sobe, ela não desce. Então é algo que você está levando para o Senhor, que você possa ter o seu coração quebrantado, que nessa hora o Espírito Santo venha abrir o entendimento de cada mulher aqui, de cada homem que está aqui, para que você venha entender. Eu vou falar um pouco do meu testemunho, mas não é sobre mim, é sobre o que o Senhor Jesus tem feito. Desde que eu senti vontade de sair do Brasil, desde mais ou menos 2017 para 2018, o meu sonho sempre foi ir para os Estados Unidos, nunca foi Portugal. E eu conversando com meu marido, eu já estava passando algumas situações no meu casamento e eu estava bem entristecida. Eu queria fazer algo conforme a minha vontade, mas eu orava, porque eu nasci num lar evangélico, graças a Deus. Hoje eu até fiquei muito feliz, a minha avó está aqui, a minha prima, e a minha avó, junto com meu avô, os meus pais também, eles sempre me educaram no caminho do Senhor, e eu cresci tendo até mais ou menos uns 11 anos, 10 anos, o entendimento da Assembleia, e depois vim para a Lagoinha. E eu, crente na igreja, né, firmado, crente, né, até o diabo é, mas eu tinha um sonho de ir para os Estados Unidos, um sonho americano. Eu creio que muitos já tiveram o sonho de migrar. E eu orei ao Senhor, eu falei com o Senhor, Senhor, eu quero ir para os Estados Unidos, mesmo contra a vontade do meu marido, me
dá o visto, eu fiz toda a preparação, tirei o passaporte, meu filho mais velho, na época ele era de menor, ele ainda não tinha 18 anos, ele tinha quase 18, e ele falou, mãe, eu não quero ir. Mas eu falei, então eu vou com os meus dois mais novos. E fui para o Rio de Janeiro e tudo, e o Senhor falou não. E eu fiquei muito triste quando eu recebi a resposta negativa, porque para mim eu achei que eu iria conseguir. E eu orei muito, eu jejuei muito, conforme a minha vontade. E aí foi que um certo dia, mais ou menos umas 3 semanas, eu tenho amigos em Igarapé, e o pai dessas minhas amigas falou assim, olha, Niara, tem Portugal, porque eu sempre estava buscando uma qualidade de vida melhor para os meus filhos. E aí ele falou, vai para Portugal, porque Portugal é a língua portuguesa, é melhor de você se adaptar lá. E eu falei, Portugal? O que é para Portugal? Portugal não dá dinheiro e tal. E ele falou assim, pesquisa, vê como é. E aí, quando eu vi que as escolas de Portugal são parecidas com as escolas americanas, aí eu decidi ir e vi que era fácil entrar. Mesmo assim, eu orei. Eu falei, Senhor, se for da vontade do Senhor, o Senhor vai confirmar 3 vezes. E o Senhor confirmou. Ele confirmou através do meu pastor, Adriano Reis, em Lagoa Igarapé, Novo Igarapé. Depois ele confirmou através do Leandro Barberá, que também é de Igarapé, e de uma irmã no culto de quarta-feira. Eu falei assim, então eu vou. Irmãos, e o Senhor moveu no meu coração do meu marido. Ele falou, olha, para Portugal eu vou. Se você for para Portugal, beleza, eu vou com você. Enfim, deu tudo certo. Nós chegamos em Portugal e o início não foi fácil, porque foi em fevereiro de 2020 que nós chegamos lá e chegamos junto com a pandemia. E aí tudo fechou. Tudo fechou, foi muito difícil. Eu sou muito chorona, tá, gente? E nós chegamos apenas, cada um com uma mala, nós fizemos de várias coisas aqui. E como o desejo era meu, eu sempre animava meu marido, animava os meus filhos. Eu lembro do dia que nós chegamos em Vila Nova de Gaia, nós entramos num quarto, nós fomos morar os 4 num quarto. Nós moramos nesse quarto por 6 meses. E aí, eu lembro que nós sentamos na cama, meu filho virou para mim e falou assim, é isso? É aqui que a gente vai morar? E eu não tinha uma vida ruim aqui no Brasil. Eu não tinha, eu morava numa casa boa, eu tinha ainda tenho o meu imóvel aqui no Heliópolis. Eu trabalhava para os meus pais, depois trabalhei para o meu irmão. E olhando assim, não estava ruim, mas eu queria algo mais. Eu sentia que eu tinha um vazio dentro de mim. E eu fui falar assim, olha, o começo é assim mesmo, mas vai dar tudo certo. É assim, para todo mundo é difícil, mas vamos lá e tudo, enfim. Só que eu saía para a rua e eu chorava muito. Mas aí o Senhor estava me sustentando e eu creio que orações de pessoas que eu nem imagino. Quantas pessoas aqui intercederam, quantas pessoas na outra igreja que eu falei que eu intercederam, pessoas que eu nem sei, talvez eu vou saber na glória, ou talvez não vai ser tão importante, mas eu creio que essas orações, elas me fortaleceram. E o que eu quero falar para vocês, irmãos, é que a lei da semeadura, ela é real. Às vezes a gente planta aqui e espera colher amanhã ou à noite, mas não. Talvez não vai ser você a colher, talvez vai ser um filho seu, um parente seu a colher. Então, assim, semeie, sempre que tiver oportunidade, semeie, semeie com oração, semeie na casa do Senhor na oferta, isso é um mandamento. E já tem 4 anos e 6 meses que eu estou em Portugal, eu vejo o quanto eu estou colhendo, até hoje, o que eu semeei aqui no Brasil. E voltando ao que eu estava falando, quando a pandemia chegou, tudo fechou, meu marido não conseguiu trabalho, e o meu marido sempre reclamando, ele falava, vou voltar para o Brasil, e eu falava, não, vai dar certo, e eu comecei a trabalhar de Uber Eats, entrega de alimentos, e eu nunca tinha andado de moto em BR, eu tirei minha carteira de moto aqui, de carro, mas o único trabalho que tinha no momento da pandemia era esse, e é o que estava em alta, porque Portugal foi um país muito rígido com relação ao confinamento. Eles ficavam mesmo em confinamento. E, enfim,
Enfim, e foi algo que nos ajudou naquele momento. Irmãos, vocês não têm noção de como é difícil morar num quarto com os dois filhos e marido. E o Senhor ainda nos abençoou, porque depois e tinha 9 pessoas na casa. Na verdade, eram 9 quartos na casa, e cada quarto tinha 2 pessoas morando e um banheiro. Então, vocês imaginam. Ninguém era cristão, só nós, só a gente. Foi muito difícil, foi um desafio muito grande. E era briga atrás de briga. E todo tempo eu pedi ao Senhor: Senhor, me ajuda, me ajuda. E o Senhor abençoou que nós fomos para um puxadinho fora, onde era um quarto, onde nós tínhamos lá o banheiro. E aí as coisas começaram a melhorar. E muitas das vezes, eu não trazia isso para minha mãe, eu não trazia isso para meus pais, porque eles já tinham os problemas deles aqui, a vida deles aqui. Para que eu iria preocupá-los? Não valia a pena. E quando, só voltar um pouquinho, quando a pastora Fátima me convidou para dar um testemunho, o Espírito Santo, de manhã, eu acredito que foi na quarta-feira, ele falou comigo assim: o seu tema vai ser "O deserto me faz florescer". Aleluia. Aí eu falei assim: o Espírito Santo, não vai ter tema não, só vou lá falar rapidinho e sair. Eu pensava. E aí, quando a minha mãe me mandou mensagem, minha mãe estava ligada à pele, ela nem sabia. Ela já tinha escolhido as músicas, e as músicas, elas foram todas alinhadas, né? E aí eu fui e falei: uau, o deserto me faz florescer, mãe. E por que o deserto me fez florescer? Porque o Senhor precisou me tirar da minha zona de conforto, me levar para o deserto, e para que eu me posicionasse. O povo do Egito, ele ficou 40 anos no deserto porque eles não quiseram se posicionar de uma forma errada. E se eu me tivesse me posicionado de uma forma errada em Portugal, não seria só eu que iria perecer naquele lugar. Seria também os meus filhos e o meu marido. E quando, enfim, eu continuei ali naquela casa até mais ou menos meados de setembro, agosto de 2020. E eu pude plantar no coração de cada um. Eu lembro que quando eu saí do Brasil, lá no aeroporto de Confins, a minha mãe virou para mim e falou assim comigo assim: eu espero que você se encontre em Portugal. Porque eu já havia mudado de Belo Horizonte para Alfredo Vasconcelos, Igarapé, e depois estava indo para Portugal. Ela falou: eu espero que você se encontre. E aquela palavra, ela me confrontou. E eu vejo que o confronto, ele dói, né? Ele nos deixa inquieto, mas é necessário. Só foi no deserto que eu descobri intimidade com o Senhor. Estando ali em Portugal, depois que nós saímos desse quarto, Deus abençoou que meu marido conseguiu um trabalho na cidade de Viseu. Ele foi trabalhar nas obras, né? Como pedreiro, essas coisas. E até então, eu que era uma mulher muito trabalhadeira, eu que sempre me achava... toda vida eu sempre recebi mais que o meu marido. Eu sempre mandava na casa. Vou falar assim, que o deserto me fez reconhecer isso. Quando o Senhor me tirou de Viseu, nos tirou de Vila Nova de Gaia, me levou para Viseu, nós fomos morar numa casa de 3 quartos, uma casa até razoavelmente boa, mas ela não tinha nada. Ela não tinha um móvel, nem geladeira a gente tinha. E eu me lembro que na semana que lá eles falam senhoria, que é o dono da casa, quando ela chegou, nós estávamos almoçando, era um sábado, e eu coloquei um tapete assim no chão, e aqui no Brasil eu tinha uma mesa muito bonita. E eu lembro que a gente sentou no tapete assim e fomos comer, cada um pegou seu prato, a gente só tinha 4 pratos e tal, poucos talheres. E ela chegou para me conhecer, e aí ela falou assim: mas você está sentado no chão? Eu falei: sim, a gente está almoçando. Ela falou: mas você não tem móveis? Eu falei: não, não tenho. E lá em Portugal, eles têm a cultura de alugar uma casa mobilada, com os móveis, pelo menos da cozinha, mas geralmente são todos os móveis. E aí ela saiu irritada de lá com a dona da imobiliária, falando: você pensa que eles são o quê? E ela, portuguesa: vocês acham que eles são cães para tratar desse jeito e tudo? E a primeira coisa que ela providenciou foi uma mesa. E essa mesa... o Senhor falou muito com a gente na mesa, porque a mesa é lugar de decisão, é lugar de comunhão, é lugar de você estar ali com
com a sua família. E